Billy Joe McQuay. Nos encontramos de novo em... Este mundo é pequeno demais para nós dois. Tenho uma surpresa para você. Vamos lá, mostre o que sabe fazer. Porta! Eu quero mais ação! Então você quer ação, não é? Ei, rapazes, vamos lá! Billy Joe McQuay, você não aprende mesmo.